que eu deixei a afinação bem grave, pele um pouco solta. Já vou mostrar para vocês como que tá o som já bem definido. Aqui, ó. Quem gosta de tocar... Tô brincando, não vai ser. Pode ver, essa pele já vem com um controlador de harmônico nas laterais aqui, em volta do círculo. Ela vem com umas fitas para tirar harmônico. Então, bem dificilmente usar um ou dois harmônicos já vai resolver o problema dela. Aí agora eu vou deixar ela médio. Sobrou um pouquinho de harmônico, eu coloquei dois mongés. Deu pra segurar bastante. Agora eu vou afinar aqui mais um pouco médio agudo, que é o que eu uso, né? Porque essa caixa, como ela já é 14x8, meio, eu gosto de um médio agudo bem definidão. Vou subir aqui pra você. E essa aqui é a média aguda, né? Um pouco mais pra cima. Fica a pele bem esticada mesmo. A esteira bem puxada também. E aí...